Oi, vamos para a dica 2. Evitar estimulantes à noite. Reduza o consumo de cafeína e álcool, especialmente à noite. Evite fumar ou consumir produtos com nicotina. Dica 3. Rotina do sono. Mantenha uma rotina de sono regular, indo para a cama e acordando no mesmo horário todos os dias. Crie um ambiente de sono confortável e relaxante. Use meditação guiada, música calma e relaxante. Marque alguém que tenha esse problema de bruxismo, alguém que precise. Beijo!